Falei do negócio.
uma prestação que vai vencer. E no YouTube encontro um produto mais que fofo, mental elétrico pra satisfazer. Eu tenho uma solução pra te animar de vez. Fofo mental, amigo atômico das organizações. Se a turma tá pensando em você, eu tenho uma solução. Organizações que pulem pra pensando em você. Navego nos canais buscando distração. Cada clique um alívio no mundo da ilusão. Não andei nem mil quilômetros, mas quero aquela moto nova que acabei de ver. Socorro que o circo me faz.